Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Amores, hoje eu vou tá pintando aqui com vocês, né? Essa bonequinha. Ela é o corpinho dela na pintura, né? E a sainha de crochê. Aí no final eu vou estar mostrando para vocês ela com a sainha, como que vai ficar, tá bom? Essa bonequinha, ela é moreninha, ela é muito linda. Depois de pintada, nossa, ela fica perfeita. Aí eu vou estar aqui junto com vocês para estar mostrando, tá bom? Desde já eu gostaria que vocês que não forem inscritos se inscrevam no meu canal, tá bom? Ative o sininho, compartilha aí com as amigas, vai estar me ajudando muito, tá bom? As cores que eu vou estar usando, algumas, né? E depois, se eu precisar de outra, eu vou estar mostrando para vocês. Ó, pra pele, né? Pro rostinho, o corpinho dela é o amarelo pele, tá bom? Pra blusinha dela aqui é o azul. Deixa eu dar uma olhadinha aqui que eu cero levo. Aqui pra tiarinha dela é o verde musgo com contorno de verde oliva, tá? E pro cabelinho eu vou estar pintando de preto, né? E pra boquinha, deixa eu até pegar aqui, já que eu esqueci de pôr aqui, é o rosa escuro com contorno de vinho, tá? E o contorno dela, do corpinho dela, vai ser marrom, tá bom, meninas? Aí, se eu precisar de outras cores aqui, eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Vamos começar? Bom, eu vou começar pintando primeiro, né? Que eu gosto sempre tá começando pintando primeiro. É o rostinho, né? O corpinho para deixar pronto. Então, eu vou começar pintando o rostinho, tá bom? Aqui eu vou passar o amarelo pele nela, no rostinho dela todinho. Porque a pintura, assim, a gente sempre tem que começar daquela que é a parte de baixo, né? Que o rostinho primeiro. Aí depois que vem a tiarinha, o cabelo. E vocês que chegaram agora no meu cantinho aí, sejam todos bem-vindos, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Eu vou estar pintando aqui o rostinho, mas não tem segredo nenhum. Eu vou pintar aqui o rostinho, o corpinho dela. Já vou deixar pronto esse bracinho aqui, porque é tudo amarelo pele, né? Então, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou terminar aqui e já volto com vocês, tá bom? Pronto, amores. Ó, eu já aproveitei, né, para estar adiantando. Já contornei, dei uma contornada, passei o amarelo pele no nela todinha, só não passei nesse braço aqui, porque eu vou deixar ele por último, né? Porque eu fico com a mão assim, então é perigoso manchar. Mas aí eu já passei aqui no corpinho dela e vim com um contorno um lado só de marrom, ó. Tá vendo? Já vim fazendo o contorno dela. Para o vídeo não ficar muito longo, né? Aí agora eu tô dando uma espalhadinha aqui. E também eu já passei rosa chá, ó. Rosa chá, já fiz um blanche aqui nela aqui também, tá? Pra não ficar muito longo. Essa bonequinha, meninas, nossa, ela é muito facinho de pintar, viu? Aqui eu já vou fazer o narizinho dela, que é bem facinho também, ó. Tá vendo? Ela é bem facinha de tá pintando, viu, meninas? Não tem segredo nenhum.
A sainha dela é crochê azul. Aí eu vou estar mostrando para vocês também, viu? Deixa só um sinalzinho aqui, não muito parecendo muito. Uma esquinha de branco aqui, ó. Aí, ó, tá vendo como que fica? Agora eu vou estar fazendo aqui com vocês o olhinho dela, tá? Pro olhinho, eu costumo sempre pintar ele primeiro todo de branco, né? Que assim depois já vem só fazendo detalhe. Aí eu venho com verde oliva, bem pouquinho, né? No meio, porque o olhinho dela vai ser verde, né? Mas bem pouquinho mesmo. Faço tipo uma essa bolinha aqui, tá vendo? E esse olho é grande, viu? Não é pequeno, não. Ela é bem delicadinha, meninas, para tá pintando ela. Eu vou estar fazendo um olhinho aqui com vocês, né? E o outro depois eu faço. Ó, eu vou tá vindo com preto já. Ó, aqui, ó, eu pego a pontinha do pincel e venho aqui no meio e faço uma bolinha preta. Aí agora eu venho no contorno, fazendo o contorno. O olhinho tem que ter bastante paciência mesmo, viu? Ó, aí agora eu venho contornando. Se vocês puderem estar ajudando aí, compartilhando, viu, menina? Né? Meu cantinho, nossa, vai me ajudar bastante, viu? Muito, vai me ajudar muito. Essa tá com o olho bem aberto. E eu dou uma, só uma clareadinha, tá vendo? Com preto. Agora, eu vou estar fazendo com vocês a sobrancelha dela. Eu faço primeiro, né? Pra depois fazer os cílios.
Eu acho tão linda essa bonequinha. Tá vendo? Aí agora o olhinho eu faço assim, viu? Aí agora eu vou tá fazendo esse olhinho aqui para não ficar muito repetido, né? Eu já volto com vocês, tá bom? Pronto, meninas. Eu pintei o olhinho dela. Já aproveitei e fiz a boquinha também, né? Ó, a boquinha aí eu fiz de rosa. Dei um detalhinho aqui de branco. Tá vendo? E o contorno, eu contornei de vinho, meninas. Bem fininho mesmo. Quase nada de vinho. Só um retoque mesmo. Deixa eu só colocar aqui um pouquinho. Tá vendo? Olha o olhão dela. Ela fica muito bonita. Aí depois eu vou estar mostrando ela pronta para vocês verem, tá bom? Agora eu vou fazer a tiarinha dela, que é com verde musgo. Aí aqui, ó, eu venho pintando, só que sempre, ó, tá vendo? Pinto desse lado, sempre eu deixo detalhinho de branco, né? Sempre no meio. Sempre ficar umas luzes, tá bom? Ó, e venho desse lado. Aí eu venho com branco. Ó. Aqui tem um pelotinho aqui, que o branco meu não tá muito bom. Aí eu venho misturando com o verde. O branco sempre deixa, né, aquela pintura muito bonita. Aí eu venho misturando com o verde. Porque ele quase vem fazendo contorno, né, ó. Pra não ficar aquela cor muito escura, tá vendo? Ó. E assim ele fica, ó. No meio sempre mais claro. Aqui eu já venho fazendo aqui também, ó, né, que é o lencinho que ela tá, meninas. Tá vendo que eu não fiz a pintura desse bracinho dela aqui, ó, porque eu fico com a mão aqui e pode manchar e estragar meu trabalhinho. Ela depois de pronta, vocês vão ver como que ela fica muito bonita. Aí eu venho e jogo um pouquinho de branco aqui. Ó, dou uma clareada. Sempre no meio. Tá vendo? Sempre fica uma luz. Agora eu vou estar contornando de verde oliva. Deixa eu só colocar um pouquinho aqui. Verde oliva. Aí agora eu vou estar contornando ela, ó, com verde oliva. Eu vou contornar aqui e já volto com vocês, tá bom? Pronto, meninas. Agora eu tô fazendo o cabelinho dela, tá vendo? Já vou pintar já de preto, né?
Pra ficar pronto. Porque a florzinha, eu costumo primeiro pintar o cabelinho, que é por baixo, né? A florzinha é por cima. Então eu vou estar pintando o cabelinho para depois pintar a florzinha que tá no lencinho dela. Eu vou terminar aqui. Já volto com vocês. Pronto, meninas, eu fiz a pintura do cabelinho dela. Agora eu vou estar mostrando para vocês, né, dando uma dica para vocês como que eu faço os cachinhos, né, do cabelo dela. Então eu vou mostrar, olha, eu faço com essa tampinha. Tá vendo? Ó. Essa tampinha aqui, ó. Aí eu venho com branco, tá? Ó. Põe assim, ó. Branco. Tá vendo? É assim que eu faço. Ó, e vem fazendo batidinha que ela vai formando o cachinho. Ela depois de pronta fica muito bonita, meninas, ó. Aqui, ó. Faz o sinalzinho. Assim. Assim vai formando o cabelinho dela. Aí vem fazendo batidinha. Tá vendo? E assim ela vai formando. E assim ela ficou, tá vendo? Toda cheia de luzes, toda chiquezinha, bonitinha. Olha como que ela fica. Agora eu vou estar fazendo com vocês a florzinha, tá? O miolinho eu sempre faço com amarelo cádmio, né? Sempre começo com o miolinho primeiro. Essa daqui é uma margarida. Aí eu venho com azul. Esse é o cerulevo. Ó, venho aqui. Ó, faço um contorninho e espalho pra cima. Tá vendo? Ó, vou espalhando. Essa é a margarida mais fácil que tem, ó. Tá vendo? Por isso que não dá para fazer a margarida primeiro para depois estar tá fazendo o cabelo, porque ela mancha, tá vendo? Aí agora eu vou estar fazendo o contorno da margarida junto com vocês, tá bom? Ó, eu venho com branco, mergulho o pincel inteiro, ó, pego aqui e dou uma puxadinha, ó. Só uma puxadinha só, ó, e vem por cima, tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês que é bom fazer o cabelinho primeiro, pra depois fazer a florzinha. Ó, puxou, só dá uma puxadinha só e desce. Ó, dá uma puxadinha e desce. E assim formou a margarida. Aí eu venho com o marrom, um lado só. Deixa eu dar uma lavadinha nesse pincel. Um lado só. E vou fazer o contorno no meio, ó. Tá vendo? Tipo uma meia lua, ó. Vem aqui. Bem no meio e faço uma meia lua. Tá vendo? E agora venho com pincelzinho fininho e faço umas bolinhas aqui.
Só para enfeitar mesmo, meninas. Pronto. Olha, assim ela fica. Uma cor bem forte, bem afro. Linda, né? Olha como que ela tá ficando, meninas. Aí agora, deixa eu só virar aqui para a pintura da blusinha dela. Que eu vou fazer a pintura da blusinha. E depois eu vou fazer o bracinho que faltou. Tá vendo? Eu vou usar o azul cerulean, ó. Aí aqui, meninas, ó, é só descer pintando. Ó. Vem fazendo a pintura. Aí vocês fazem a cor que vocês querem, né? Eu tô fazendo com esse azul aqui porque o crochê que eu fiz pra ela, que eu fiz, é um azul bem clarinho. Então, pra mim assim, eu acho que não combina, né? Fazer um azul bem clarinho. Porque senão fica uma cor muito, né, apagada. Então tem que ter uma cor acima que é mais forte, né? Ó, tá vendo? Eu vou tá fazendo aqui, né? Aí já mostro pra vocês. Pronto, amores. Olha, já aproveitei, fiz o bracinho dela pra não ficar muito longo o vídeo, tá bom? Já aproveitei, já fiz o contorninho também. Ó, aí já passei aqui. Aí agora vou vir com vocês pra tá fazendo o acabamento do vestidinho dela, né? O vestidinho não, que é a blusinha. Agora eu vou tá colocando um pouquinho de branco aqui, que meu branco tá endurecendo. E eu sempre, meninas, já falei aí no cantinho já, pra amolecer minhas tintas, eu sempre coloco vinagre. Sempre vou tá mostrando aqui pra vocês, tá? Ó, sempre uso esse daqui. Cinco pinguinhos, tá bom? Não é muito também. Aí agora, vem com contorno, bem fraquinho, não precisa ser muito forte. Um lado só, né? Sempre. Aqui. Vou puxando. Aqui eu capricho mesmo no branco. Capricho mesmo.